que mais canta. Ontem, né? Você não quer nada. Mas depois, rapaz, não morre. Olha os pessoal embarcando já pra Maceió. Daqui a pouco o avião vai sair. Às 14 horas. Aí esse avião fica uma semana lá em Maceió, quando for domingo que vem, ele volta trazendo os passageiros que estão embarcando agora. Vai numa faixa de 170 passageiros. E aí galera, o aeroporto Leite Lopes aqui, ó. Estacionamento. Lá tava o avião. Ontem aqui tava lotado. Pena que eu não tive aqui onde eu tava trabalhando. Ontem tinha Porto Seguro, tinha Maceió. Cargou também de Porto Seguro. Sábado é mais movimentado que hoje. Mas vale a pena fazer a filmagem hoje. Pode ver esse avião aí. Muito bonito. Eu tô aqui a 500 metros do avião. Vamos ver se eu consigo ver o piloto lá dentro da cabine. Cockpit, fala, né? Devagarinho aqui. Ó, dá pra ver um pouco lá. Como tá meio escuro lá dentro, não dá pra ver direito não. Aí, tem passageiro embarcando ainda. Já tem. Eu acho que terminaram já de embarcar. Vamos afastando um pouco. Bom, agora eu vou guardar ele decolar. Depois eu volto. Esse carro aqui é para alugar. O pessoal que vem de viagem, não... aí aluga o carro ali, ó. Bastante carro ali. Estacionamento. Estacionamento aqui do aeroporto. Estacionamento para lá de fora. Tá ventando gostoso aqui. É, o avião ia sair, mas que colocaram o reboque errado, porque calçaram o avião novamente. Agora vieram com outro trator, agora com outro reboque. Aí tá calçado o avião lá. Vamos ver se eu vejo aqui. Agora parece que deu certo. Chegou um problema no reboque dele. Chama Azul Arbuda 320-251 Neon. Ela
vai ele preparando para mais um voo para Maceió. Estamos engatando lá do avião. Agora sim. Olha o barulho do motor. Acho que agora é o ônibus que faz centro aeroporto. É o ônibus coletivo. Que barulho bonito. Por isso eu ouvi um barulho desse. Aqui é o aeroporto Leite Lopes, viu, gente? Quem nunca veio aqui, ó. Estão vendo, sendo filmado. Vai pela pista de dois de novo, cabeceira de dois. Aí dá pra pegar a decolagem dele novamente. Volta TR decolou pela de dois. Vamos ver agora o que azul que vai pro Maceió. Vamos ver se vai ter que ir lá pela 18.
Fala 18, porque pela 18 você pega ele decolando aqui de frente. Se for pela 36 ao contrário, você não consegue pegar ele decolando. Vou decolar na frente da pista. Quase terminando. Aí o hangar aí atrapalha. Vai pela 18 também. Lá vai a máquina. Deixa eu afastar um pouco para ver aqui o aeroporto. Vou buscar ele de novo. Lá vai ele. Ele vai até o final da pista. Depois vem com força total. Lá vem ele, galera. Olha o barulho do motor dele. Força total. Estão ouvindo o barulho? Lá vem ele, olha lá. Maceió, lá vai nós. Muito legal ver o seu colono aí. Muita potência.